Vou mudar o jogo. Olha ali embaixo na live. Eu mudei já, dá F5 aí. Ué. Comer agora, velho. Fazia uns 4 dias que eu não jantava, velho. Caralho. Aí, mas tipo, almoçava, né? Comer tuas coisas, né? Não. 4 dias sem comer? Sem comer, eu falo almoço e janta. Só meio pedaço de bolo. Eita, tá igual Holmes então. É. Pão. Botar dois sacrifícios com caipira. Tá aqui, acho que eu esqueci de novo, ó. Cadê? Vem pro atual. Besta da caça, não tem essa parada não. Eu acho que ganhei uma arma dele aqui, que eu não lembro de ter essa arma. Eu acho que eu ganhei essa arma aqui. Ganhou Fog. Fog? Não lembro de ter essa parada aqui não.
Os únicos sabores de sorvete disponíveis no domínio da entidade são carne de cavalo e dor. Diretor de criação. Mesmo os novatos têm papel a desempenhar no grupo. É uma grande honra servir de isca. Beleza. Acho que a câmera lá onde tava no Rock League. Oi? Que tava a câmera lá do Rock League tava safe. Só vou estar baixa na câmera do Rock League. Alô? Oi. Ah. Tá algo normal? É porque eu tava com uma motosserra ligada aqui. É. Acho que onde. Bota pra você. Instalou ele. Ai meu Deus. Parou. Para. Alô? Oi, oi. Parou? Parou, parou, parou. Levou uma na minha cara, velho. Vadia! Levou uma na cara também. Tá pro gancho, minha filha. Ninguém mandou meter uma na minha cara. Tu tá pipocando? Oi? Levou uma tá pipocando?
Não. Então o celular tá mais baixo. Estranho, velho. Mas tá correndo com a motosserra, tem que estar com o perk pra ir mais rápido, né? Não, é só você ligar a motosserra inteira. Mas quando liga a motosserra inteira, ele carrega e depois ele vai e ataca com ela. Não, é só você sair andando e não bater. Você vira com o mouse. Ah, mas você não pode acertar nada, né? Nem a árvore. Não, é só. Você só acerta isso nos outros. Tá no melhor mapa hoje pra jogar com ele, velho. Cadê o cara, velho? Sumiu aqui. Você viu que tinha um cara bem ali onde você tava, né? Naquele gerador. Não. Não. Eu vi o rastro depois ali. Ela não pulou, né? Ela tá em cima ainda. Ah, peguei. Perdi, velho. Caralho. Já te vi, minha filha. Já te vi correndo. Foi de base.
tira tá ali, velho. Tá tocando? Oi? Não, não, tá não. Tá. Qual foi, velho? Beleza, beleza. Te vendo mancando, minha filha. Errei. Agora não errei mais. Tá por aqui as que eu tiro, achei. Deus 4. É, completar 2 sacrifícios, eu fiz 4, então. Tá beleza. E aí, vai aqui? Por favor. Só tô personalizando os assassinos aqui, velho, que agora que eu vi que eu tinha um... Tá me dando muito sono. Para com isso, eu tomo café, vá. Não tem café. Como assim não tem café? Tem. Sabotar completamente dois geradores. Já volto rapidão. Beleza.
Você é louco, velho. Como que você conseguiu ficar ontem até 4 da manhã? É, ainda fui dormir porque eu achei que ia ficar ruim se eu passasse do horário. Tava sem sono. Você é louco, velho. Tô vendo você já. Tá, hein? Você aqui no Corvitz? Eu tô atrás de você. Porque tá, tem um jato aí, tem uns balãozinhos ali. Aff, cara, dá uma com esse negócio. Tá aqui perto, hein? Ativou. Ai, é a bruxa. Ixi, te viu, foi? Me viu. Ué? Ela tá tentando quebrar a palete. Ué? Ah, é noob. Não, porque eu compro o DLC, né? Não, é o noob que tem dinheiro pra gastar. É. Eu odeio esse bicho, velho. Me assusta facinho. Vai voltar pra cá? Ela achou que eu te vi, não, né? Não. Mas eu nem tô com você aí. Fazendo um gera aqui com o cara. Você que finalizou o gera, hein? Uhum. Eu acho que quando eu não vejo a hora dos aliados, eu jogo melhor, porque eu jogo bem mais furtivo, porque eu tipo fico. Porra, não sei se eu vou pra lá, se eu vou pra cá. Quando eu vejo a hora de vocês, eu termino indo atrás. Fico exposto, velho. Ela tá perto de mim. Ela tá perto daqui também. Achei ela. É você que não gera sozinho? Que tá comigo? Que estourou agora? Não, mas eu tenho um gera. Largou no chão, foi? Largou no chão, ué. Entendi. Vi alguém passando aqui perto, né, de mim. Ou ela tá carregando, derrubando, tá trolando lá. Opa, achei uma perna nova. Só veio assustar e saiu. Não, tá aqui, tá aqui.
Tá deixando, vai, só pode. Ou lá tem no Ed. Mas ele faz o que mesmo? Te dá um tapa só, te derruba. Não, mas eu falo porque ela me viu e desistiu de mim. Tô trolando não, ela, velho. Aqui no finalzinho ela tá, deu tapa aqui. Ai, que susto, velho. Eu me perdi de vista, eu corri e ela ficou lá atrás. Me assustei, velho. Sempre me assusto com essa porcaria, velho. O que ganha pegar com o killer esse negócio, velho? Acho que nada, você só tira dos outros ganhar, eu acho. Será? Deve ganhar alguma coisa, velho. Tem que parar pra ler direitinho aqui, as paradas aí. Eu tô procurando ela, porque eu preciso fugir dela, velho. Fora que eu não achei nenhum corvo nessa partida. Que eu preciso assustar eles. Tá à frente, miséria. Ai, desgraçada. É você aí? É. Vou recuperar outro cara aqui, velho. Beleza. Já tá aqui perto, velho. Já pode ir pra recuperar você. Tá. Saiu, tá aqui não. Tá voltando. Ela tá seguindo o cara. Se ela pegar você, eu tô com lanterna. Beleza, o cara tá aqui me levantando. Levantou. Eu não sei onde ela tá. Tá no portão. Tá comigo. Boa noite. Vai. Boa noite. Caí, velho. Tô na área aí de novo. Beleza. Boa. Tô no DBD, né, agora? Sim. Tá, vou abrir aqui. Tá na saída dela, velho. Vai vazar. Oh, deixa eu perguntar, Max. Lá no No Man's Sky. Eu caio naquele modo sobrevivência lá. É só ir completando as missões, né? É. Na verdade, qualquer modo que você jogar, o hardcore, sei lá o que for, é só ir completando as missões. Ele vai dando os objetivos e vai seguindo. Você tem a opção ou não de seguir as paradas lá do Atlas. Na verdade, depois que o jogo atualizou, acho que um ano atrás, um pouquinho mais, você tem mais de um objetivo.
pode seguir o T4 nas falas, você pode, sei lá, ver o que tem no centro do universo, você pode ficar free fazendo suas paradas que você quiser. É tipo Minecraft, né? Que você tem que matar o dragão, mas você mata se você quiser. Mas pra quem nunca jogou, é bom seguir o Atlas lá. É bom que ele vai te direcionando pros lugares, pras coisas. Te norteia, né? Ainda jogaram muito Rocket quando saí? Ah, sim. Acho que sim. Ai ai, que é isso? O outro tá com sono e disse que não tem café. Posso com uma coisa dessa? Quer saber o que eu tenho a ver com isso? Caralho. Beleza, pô. O quê? Nossa, deixa falar. Deu uma tapa na tua cara aí, tu nem ouviu, velho. Eu não vi, eu vi na live. Nossa, droga. O maluco só faltou chamar de otário. Eu tava vendo. Tô lá. Cortou. Eita. Alguém vai estar vendo com a cerveja. Ah, tá, eu dou tapão. Estalos. Cabelo. Esse é pra outro, né, Renan? Tem café. Posso com alguma coisa dessa? Voltou a minha zona live toda aí. Mas quando ele dá problema, dá pra ouvir o áudio do PC dele. É, eu tô ligado. Já pegou outro não, né? Não. Pega logo, rapaz. Não, você agora vai morrer em 3 dias. Aí você vai ficar assim, porra, velho. Agora eu tenho que esperar chegar e 3 dias a menos, pô. Pega um fonezinho de celular, já era, véi. Pois é. Não acredito que minha professora tá jogando COD, velho. Sua professora? Uhum. Você me convidou aí, né? Sim. Tá esperando eu, é? Eu não, já botei red aqui. Calma aí, porra. Não botou red não, que tô na live, rapaz. Aí, ó, que bom, tá testando pra estar prestando atenção. Ah, tem umas roupinhas aqui que dá pra comprar com ele. Já tô com 52k de pontos aqui, mato os coins, hein. Sério? Uhum. Porra, tá muito rápido esse negócio. Acabou você trocar por um PC. É porque eu não gasto muito, né? Mas trocar por um PC daqui a pouco. Vou pedir aí um... né? Houston, temos um chamado aqui, Houston. Tem sempre os 4 segundos, você tem que lembrar, isso é importante, viu? Ok, Houston, recebemos aqui a confirmação, é um salve do astronauta. Já tá rindo, velho. Ok, Houston. Esse efeito sonoro aí, velho. Ai, caralho. Não, véio, esse efeito sonoro. É, tá de feita, velho. Que merda. Caralho, professor. Você ainda tem 51 mil, né? É, rapaz. Droga. O professor tá chamando os caras de noob, velho. YouTube, não sabe dar bala, porra! Não vai aprender, é professor de quê? Matemática e física.
aprendo a física dessa bala aqui, ó. A mina é condenada a vida toda. A mina aprendeu matemática e física, não. Né? Numa vida só, velho. Mauro, esse que eu entro na live e o cara tá full na brisa. E aí, meu, beleza? Convida aí de novo, velho. Ai, ai. Professor de matemática e física. Pog, tá jogando ainda, velho. Não acredito, não. Tá em live ela no Twitch, hein? Não, jogando COD, topa. Sim, mas... Pô, imagina, tiver live aí... É, ela vai ter mais com mais gente do que eu. É óbvio, né? Bora que eu já dei readies. Aí, o meu saiu. Grande Mauro. Olha, eu tô com... Salve, Mauro. Oh, Mauro. Salve, Mauro. Muito sono, velho. Mauro na cara. Para com isso, velho. Negócio de sono. Meu sono. Cara, mó mentiroso. O cara só vive com sono. Se você falar com ele de tarde, eu tô com sono. Se você falar com ele de 6 da noite, tô com sono. Se você falar com ele de 9 da noite, tô com sono. Meia-noite, tô com sono. 4 da manhã, acordei. Aí, vai, tô com sono. Aí você fala 6 da manhã, tá com sono já. Pois é, velho. Baiano. Fazer o quê? Exatamente. Calor do Satanás tá aqui, velho. Cadê? Ah, 26 graus. Ainda assim tá quente pra cacete. Tipo, normal é 32, né? Mas... não era pra estar reclamando do 26, não, mas podia estar mais frio. Ai, ai. Dois Corvides, um eu e eu de menina. Ué, por que que eu... Ah, aqui deve ser o ícone do nome do cara com o globozinho ali, pá. O Kira tá lá, tira a bota. Ok, Houston, temos uma solicitação, Houston, aqui de um salve do astronauta, pra Renan. Pra quem não sabe, que tem os 4 segundos de tele. Oi! Pronto, confirmado aí, hein? Salve, Renan! Começa essa porra! Então esse é o salto astronauta que deixei na brisa. Esse cara é esse, velho. Ai, ai. É bom que ele não perde o sono, velho. Tá precisando. G? 3? J? Você tá bem? Ai, caralho. Qualquer um pode subornar uma boa planilha ou um gráfico bonito, mas não é gráfico de pizza, esses são heresia. Resort? Isso aqui é um resort, é? Do Monte Orton. Tô do lado de um Corvid, isso aqui, hein? Eita, o Doctor. Brinca não. Deu já. Eu tô já ali dentro, ó. Esse Corvids aqui que tá perto de você sou eu. E pá, caiu. Nossa, velho, já menos um já. Caiu não, o cara abandonou. É, ele pode ter desconectado. Ah, apareceu ali, ó. Abandonou. Quando cai, não abandona. É, vaza. É. Toda vez que o mapa caía, só caía. Aí apareceu, ganhei ponto ali porque ele abandonou. E aí, Kaique, beleza? Tem vaga? Tem. Tem uma vaga aqui. Engraçado, esse cara tenta me assustar, velho. Não tentei assustar ninguém, velho. Você tava de olho aí nas costas, que eu sei. Já sabe o que que leva? Não. É o Doctor. Ali ó, apareceu a hora dele ali. Tem que ser preparado, velho. Eu tô com o perto lá. Opa, tem um totem aceso dele aqui, velho. Ele tá, eu vi ele parado por 5 segundos. Pode ser o Spectre.
Pode ser, eu acho que no Edge. A caçadora, só vai passar. Quem é a caçadora? É. Tá bem de fundo. Ou é coisa da minha mente? Não, eu vi o Cucu quando apareceu, o Cucu tá lá. Já terminou o Gera aqui, vai aparecer a hora dela, hein? Quem foi que tá aqui comigo? Tem convite aqui comigo. Então rola. Ela é, ó, ela tá bem atrás de você, 6 horas de você. Então quando completar aqui, olha pra lá pra você ver o contorno. Você que ela ainda tá lá no mesmo lugar. Eu não sei, eu tô com você. Não dá pra ver não. Tá, tá lá ainda, mesmo lugar. Tá, agora não vai ficar não, tá batendo no chão, velho. Ela tá aqui mesmo. Tô fazendo o gerador da cheque aqui. Ela tá aqui batendo, velho. Perto do portão. Cada um faz um, com passo feio do mesmo tempo, já foi. Vou fazer totem, velho, que eu tô vendo essa porra aqui no Edge. Eu fiz um. E eu sei onde tem outro. Aí, que você já tem me adicionado no Steam, hein, cara? Se tiver, adiciona aí. Bota aí o exclamação Steam. No mesmo lugar ainda, ó. Aqui lá. Mas ela tá on, viu? Sim, tô ligado, tava batendo. Ela tava batendo, só que daí ela me viu, ela tirou pra trás e bateu. Só que ela tá parada. E eu tô procurando pro meu. Peguei uma chave. Abra meu coração. Uma chave verde. Vou abrir o seu cuzão. Não, aí não tem nem fechadura. Mas só na biometria, né? Não, tá aqui, tá lá. Pegaram essa fechadura e jogaram fora. Só na biometria, só botar o dedo. Aquelas portas secas que você não consegue abrir, nem por fora nem por dentro. Uhum. É só você dar um chute, pô. Aí a dobradiça tem que estar tá ruim. Não, pô, sai com o FBI arromba as portas. Nossa, velho. Ô, mas esse maluco tá de macro, velho. Ele não tá jogando, não. É só macro anti-FK, pô. Reporta ele. Ah, isso é macro, eu vou chegar pertinho pra você ver. Trocou um FPS aqui, velho. Falando pra você, é macro, a gente vai ficar, ó. Fica aí, testa aí. Ah, eu tô aqui na frente dele. Vamos ver então. Toma. Mas ele ficou na frente, ele entrou na frente. Não é Ed, né? Que me acertou de uma só. Foi. Ó, mas eu vou ganhar os pontinhos aí, ó. Pode vir, Renan, tá? Ficar o cara. Deixa eu tomar um papo dele. Ai! Tava olhando pro cara, velho. Fecha dura, rapaz. Bora! Vai, Renan, pro outro lado. Assim, Renan, assim, ó. Boa! Vem pra cá, que eu não quero tomar tapa não. Calma aí, moto. Você vai tomar um.
curar bem aqui, velho. Mano, velho. Ela aparece. Tá porra! Ela vai falar assim, peraí. Ela vai, deixa eu ligar o monitor agora. Vou deixar ela dar um TP aqui, pensou? Ah, é. Nossa, o cara quitou, né, velho? A gente pensou que a gente ia perder porque o cara que tinha quitado. Isso aí é pra farmar Blood Points, eu acho, velho. Sei lá. Farmar level? Sei lá, velho. Só sei que eu subi meu rank. É pra reportar? É, né? Ah, esqueci, velho. Já rank vermelho, hein, velho. Fiquei com vontade de jogar agora até pegar um rank vermelho. Mandou 3 top com 6 partidas tem que ganhar, velho. Kaique, meu filho, você vai jogar também, cara? Manifeste-se. Vai ficar. Reportei. Acho que Kaique foi de base. Vicunha, pega no meu volante. Balança. Hello, Mata. Tô pronto, hein? Dei pronto. Você deu pronto? Uhum. Melhor dar pronto do que dar deixar parado, né? Exato. Ô, oh, Renan! Resgatar. Foi. Não, diga, terminei a frase. Vai resgatar o quê? Vou chamar outro de novo, não, né? É. O Mauro é o seu amigo lá do Sea of Thieves? Isso. O que mais que ele tem além do Sea of Thieves pra gente jogar com a gente? E agora? É que é o seguinte, né? O Cone só gosta de jogar Tibia, então. Como pode dizer? Ele tem o jogo, só que ele não joga, tá ligado? Ele joga Sia, joga Tibia. Salve do Desmaio. Não, peraí. Salve
do astronauta mais desmaio com o Fumuk. Porra. Vai dar tempo de fazer isso. A gente acaba baixando. Pode. Tá tentando burlar uns negócios aí. Porra. Astronauta com desmaio no Mook. Já sei até o que eu vou fazer. Tô leia. Olha, eu sou o Obsession. Boa. Ah, vai responder aqui no... Tá vindo, hein? Tá vindo. Dino, viu aqui, gente? Não, tá na check, eu acho. Eu já sei quem é o Myers, tá? É o Myers e tá em mim. Ah, porra. Quase que perdi, mano. Ai! É o Myers mesmo? É o Myers. Merda, velho. Mano, não posso esconder dentro do milharal. Eita, alguém pulou muito aqui a janela da check, hein? Foi eu. Ele tá em mim ainda. Tá em mim ainda, tá em mim ainda. Beleza. Agora me dropou. Eu vi, hein, Max. Ele também viu. Tá lá no fundo ele. Tem alguém você manda você aí não, né? Não. Eu vou tomar stroke. Tô indo, tô indo. Renata pipocando. O Gera e o fone. Vou tomar stroke, vou tomar. Saiu? Não. Renan tirou aqui. Parou? Parou, velho. Não, mas agora voltou. Porra, vou voltar pra janela essa desgraça, velho. Tá lá embaixo com alguém, ó. O gerador do milharal lá atrás da check. Quem? Ele tá aqui? Pô, eu vi ele batendo em alguém lá. Pelo menos ele levantou a mão e bateu. Não, eu tô no milharal no, atrás da check. Se a sua direção tiver certa, ele tava lá. Ó lá, caiu alguém. Eu. Oi, Joey. Alô? Oi, alô. Oi. Ah, tá. Aí terminei o Gera.
Tá indo pro maluco que tá lá no gerador. Tem dois, já tem pra ir, tá indo pra ir. Dois malucos. Cura, caralho. Nossa, velho. Tá voltando aqui. Uhum. Cadê o gera aqui, hein? Pra revelar ele. Eu só revela pra você. Ele tá em mim, ele tá em mim. Mauro resgatou o salve do astronauta. Pera aí, cara, rapidão. Já vou acabar a partida aqui. Senão ele tá em mim. Vai morrer. Paradinha ali, ó. Ele tá fazendo um salve do astronauta aqui. Tá, eu dei a lenda nele. Atenção, Houston. Temos um pedido de salve de astronauta. É, Mauro. Espera esse lado segundo, né? Confirmado? Beleza. Eita, tem alguém gemendo do meu lado. Deixa eu curar, Ah, eu... É melhor realmente acabar a partida pra fazer o salve direitinho, pra não... Não fazer um negócio meia boca. Estamos passando por problemas técnicos, Houston. Ah, cara, eu tô lá no basement. Cara, largou? Não largou, não. Ele. Tá, ele tá aqui perto já, velho. Tá aqui do lado, ó. Eu tô indo já tirar o caboclo. Tá, eu vou tirar o teu gerador. O gerador que eu tava fazendo, ele tá quase pronto, velho. Ele tá aqui, velho. Tá, tô juntando o autogera. Vai dar pra salvar o maluco? Não. Ah, o cara tá lá, velho. Tá camperando ele. Estourou, já era sem querer. Ele tá em mim. Morreu, o cara morreu, velho. Já morreu. Deu pop no Gera. O Gera faltava tipo 1% aí pra acabar. Vai pra cá não, tô do lado. Vou ali terminar. Ele tá aqui. Eu tô no armário aqui dentro, passa longe. É caramba, hein? Ele tá tentando pegar o stalk. Achei a hatch aqui. Vou dar pro gerador aqui, hein? Tá. Terminou o gerador. Tá em mim. Ah, velho, tentei derrubar a pallet. Levantei. É na mina, pô. É, pois é, nem lembrava. Tinha até largado a mão já, velho. Cura. Rápido, que ele tá bem ali na frente. Tá em mim. Ai, que perto. Acho que eu não quebrei a pallet daí, não. Tá ali, ó. Renan passou ali, ó. Uhum. Ele tá atrás. Foi. Ora, tem um portão aqui. Fudeu. Eu vou cair, véi. Fica perto dele aí, Matos. Onde tá o portão, véi? Eu não sei, véi. Não vi.
tá me encarando, tá me encarando. Tá em mim, tá em mim, tá em mim. A resto tá aqui. Puta, aí fodeu, corre, velho. Ah, fica aí. Vou, achei um portão aqui, velho. Primeiro gancho ainda. Tá. Saiu, por... tá indo pra... tá indo pro botão, tá indo pro botão. Fodeu. Tô abrindo um portão aqui. Deixa 99 eu abro. Ah, vai lá. Abre, abre. Ele tá em mim, velho. Alguém sempre no mato. Vou lá no mato, né? Só tem esse alguém pra ir. Atenção, Houston. Agora dá pra largar o salvo pro Mauro? Só que ele tá bem putaço, firma atrás de ti, você, velho. Tá em mim. Tá em mim, tá. Salve, Mauro. Corre, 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 corre. Rapaziada. Oi. Fudeu. Vai, corre. Não dá, mano. Qual é o meu primeiro gancho, velho? Eu tenho, tem dois portão, um tá 90 que o Robson deixou e o outro tá 70, 80, alguma coisa assim. É o meu primeiro. Ah não, é meu segundo. Corre pro portão, mano. Ele tá aqui comigo, tá aqui comigo. Tem um portão aqui, ó, Robson. Vou abrir aqui, velho. Vou abrir também. Corre. Ele tá em mim, tá em mim. Vou abrir o outro aqui. Deu olé, deu olé. Ele tá em mim, tá em mim. Uhum, corre. Consegue sair aí? Eu consigo. Ele largou eu. Tá. Eu consigo sair. E aí? Vale. Dale, boa. Vazamos. Boa. Essa daqui foi boa, hein? Nossa, que agonia, velho. Mas eu dei 360 nele ali, ele ficou perdido. Mano, essa daqui foi tão boa que eu ganhei 2 pontos de rank, velho. Eu ganhei 1. Mas eu ganhei muitos pontos. Ganhei 27k. Fuga agonizante. Escapei no finalzinho ali. Acabou se arrastando, né? É. Ok. Deixa eu te mostrar aqui, ó. Aqui é o muque direito, rapaz. E o esquerdo é mais. Esquerda é mais. Catar um fega. Houston. Houston. Temos um problema, Houston. Salve! Ah, não, velho. Que foi, velho? Beleza, velho. Se salve aí, né, velho? Beleza, pô. Se aumentar o preço desse salve aí, é muita vergonha ali pro pouco ponto. Oh, o cara ficou bravo ali, velho. Quem? O Killer? É? Falou o que ele? É ali que eu tava vendo no chat do Matos ali. Mandou GG. O cara ficou puto. Falou, ah, GG, rush. É, motors. Alguma coisa assim. O cara ficou chamando ele Killer ainda, velho. O cara ficou tiltado. Porra. Manda o link da live aí pra ele vir aqui passar vergonha. É, eu vou comentar mesmo esses pontos aí, porque Robson tá com 52 mil, velho. 50, 89 agora, sei lá. Agora eu tô com 49 mil. Aí, ó.
Porra, o astronauta vai ficar sem oxigênio desse jeito. Houston, temos uma anomalia aqui na Lua. Precisamos solicitar resgate aqui pro querido Fanta. É, inclusive aumenta esses pontos aí, que o negócio tá difícil aqui, cara. Andar nessa lua aqui desse jeito tá meio complicado, velho. Entra poeira aqui, se essa porra dessa poeira é fininha, velho. Fica entrando tudo quanto é buraco aqui do corpo, mesmo com... Ô, Houston, caiu uma nave aqui, agora temos dois pedidos salvo, hein. Aí tem que mandar aí um suporte aí, porque não dá pra ficar com um só não, velho. Tem que mandar dois aí, viu? Manda aí, manda aí um backup, porque... Manda o backup aí que tá precisando, velho. Tá bom? Ô, Houston, é o seguinte: são três Big. Não, correção, são quatro Big Mac com frita grande e como é? Eu milkshake de ovo maltine aí no capricho, hein? Vou mandar as quatro aqui pra lua, velho. Inclusive, ó, a produção me avisou que tá chegando perto do limite de 10 salves de astronautas por dia, hein? Tem limite essa porra, são 4 salves, velho. 4. Como é que eu posso fazer, velho? Um mega salve especial aí, eu vou ter que pincar a bandeira aqui no chão, velho. Cabelo! É, Houston. Como é que foi que eu tô mais rápido? Ah, se eu der um pouquinho que vai mais rápido, não vou saber. E o Houston? So, ok, Houston. Positivo, Houston. Obrigado, Houston. Limita essa porra, hein? Vamos lá. Eu não tô com esse suspiro, não, velho. Reseta. Ô, Houston, tá tudo fazendo aqui não, eu tô suando na lua, Houston. Aqui era pra tá menos 120 graus, Houston, no lado escuro da lua, tô suando, cara. Beleza, vamos lá, Houston, vamos lá, concentra. Ô, Houston, tem Covid aqui na lua, Houston, assim não dá. Eu tô mexendo pra cá pra não pegar essa porra, se eu mandar Covid pra lua, porra. Você não conseguiu, você comprar um capacete de moto, velho. O telefone ali, velho. Peraí. Ah, velho. Eu começo que assim. Houston, voltei. Ok, Houston. Vou ter que prosseguir, né? Fazer o quê? Eu achei que esse indo pegar um capacete, velho. Sai, aranha. Salve todo mundo! Salve, Fanta! Salve, Renan! Salve, Robson! Salve, Robson de novo! Mete a porra do aranha gigante aqui dentro, velho. Que eu tinha que me matar, eu... Sai, aranha! Ai, velho, não tô aguentando não, velho. Minha cabeça tá doendo. Aqui, ó! A cabeça! Bota na cabeça aqui, ó! Capacete! Do astronauta! Teia de aranha espacial aqui, esses aliens estão foda. Ai, dá pronto aí, astronauta. Ué, faltou isso. Cara, esse cara pediu de gank, velho. Ai. Caralho. Você tem sorte, eu posso pedir 48 mil, velho. Hoje você só pode pedir 10. Ai. Escreve qualquer porra aí depois antes de pedir outro pra eu saber que tem um pra não achar que é tudo emendado do anterior aí. Pô, velho. Eu vou pegar a água. E eu vou pegar o clipe, velho. Pera aí. É o 2 que bota a tela. Não, é o 2, mas. Véi, cadê? Tô principal. Que merda é essa que os caras. Não, isso aqui é outra coisa, rapaz. Isso aqui é porque... Ué,
Ah, não, tá na live, velho. Ô, porra. É, rapaz. Deixa eu colar aqui no geral, vou ver por aqui mesmo. Ah, ah, merda. Capacete. Saia. Salve todo mundo! Salve Fanta, salve Renan, salve Robson, salve Robson de novo! Mete a porra do aranha gigante aqui dentro, velho, que eu tinha que dar uma porra, velho. Eu preciso aumentar, velho. Esse do astronauta tem que ser no mínimo 2 mil conto, velho. Tem como ser mil, não. Nossa, velho, gastei tudo meu 7k hoje. Já tô com 8, velho. Porra, gastou 7k e já tá com 8? Eu tava com 17. Ah. Aí agora eu tô com 8. Ah, tá. Voltei, voltei. Ai. Tô fudido com esses caras, velho. Essa porra vai, vaza no YouTube, eu fico famoso, dou um capacete pra cada um. Dá autógrafo. Aí eu jogo fora. Pronto, aí vem outro, pega e vende e fica rico. Fica. Ai, que merda, velho. Eu não morri, eu tô melhorando, acho que vou sair para um passeio. Remy, diretora técnica. Nossa. E a morte... Hã? O cara foi dar um mortal, velho. Na própria piscina, velho. O cara se pulou, velho. Deu de costa na quina da piscina, velho. Nossa, Deus me livre, velho. Morreu, mas passa bem. Morreu cedo esse aí. Quebrou a coluna, velho. E a piscina? Foi paraplégico. A piscina? Passa bem? Passa bem. Ô, velho, passa pro Marolink depois, porque ele não viu, não, velho. Saiu antes. Ué? Durante o Alpha restrito da primavera de 2016, o Caçador e o Espectro eram chamados pelos nomes provisórios Risonho e Banshee. A gente joga mesmo, mas não na função de que vocês jogam, gerente de comunidade. Tinha um que falava aqui da menina que vomita lá. Aí falou que tava na dúvida se a arma dela seria uma metralhadora de vômito, um fuzil de não sei o que, ou um lançador não sei o que lá que porra. Aí terminou sendo uma metralhadora de vômito, inclusive é o nome de uma boa banda. Ai, caralho. Pô, velho, tem que... Ah, velho, eu ia aumentar um pouco o som do meu jogo, mas pelo visto o bicho já tá vindo em mim. E o que que é? Ainda não vi, velho. Assim que eu ver, eu lhe digo. Aí é a Nurse, é a Nurse. Beleza. Tá vindo em mim, Renan. Você que lute. Pistota. Ui! Que dibros, que dibros. Nossa, velho, ainda bem que eu jogo muito esse jogo, né, velho? Se eu não jogasse muito, pô... Tô tentando achar o gerador, velho. Nossa, velho, eu nasci na frente de um gerador. Ui! Toma, lixo. Vai que eu tô lupando, velho. Você tá lupando ela do meu lado, velho. Nossa, eu já não tô mais, velho. Ela saiu de mim. Tô lupando ainda. Estunada. Tô lupando. Nossa, eu trouxe ela pra alguém aqui, velho. É pra mim. Ela vai vir aí, velho. Ela veio em mim, velho. Ela veio aí, velho. Falei pra você, cara. Ela subiu em você. Nossa, agora ela tá em mim. Ah, não. De novo não, Robson. Ainda tá em mim. Tá achando que sou eu, velho. Faz essa porra desse gerador aí agora. Você saiu com ela?
tá aí, ela tá me olhando aqui, velho. Saiu nada, ela tá aqui comigo em cima. Nossa, vai ser. Você mentiu pra mim, velho. Não mentiu ninguém. Só mentiu a verdade. Pronto, tô lupando. Ah, agora não tô mais. Boa. Nossa, velho, eu lupei ela por uns 5 minutos aqui, viu, velho? Ela não é tão boa não, velho. É não. Ele é bem ruim. Se você pegar uma casa dessa aí pra lupar ele, ele não faz nada, velho, que você... Ainda mais que ela é lenta, tá ligado? É porque a real é que esses caras, assim, rank alto, velho, que no caso é baixo, não sabe jogar com ela, velho. Ela tá em mim. Você vai resgatar lá? Ah, tá em você lá. Ela tá em mim aqui. Tá me vendo. Não, ela teleportou. Ela foi em alguém que tá em cima, no segundo andar. Acabou de cair da casa ali, ó. Ela vai vir aqui. Ali, ela lá. Ela já faz gerador ali dentro, ali. Mas não sei se é de dois ali. Vai em mim. Vou procurar um gera aqui pra trás pra fazer. Perdeu. Passou por mim aqui, mas não me viu. Ela tá comigo. Eu tô perto do carro da polícia. Tá te perseguindo? Não, ela agora foi pra alguém aí. Foi pro Randon, eu acho. Vou botar no gera lá. Ela tá com tetanofobia? É isso mesmo? Não percebi, velho. Porque ali, ó, embaixo ali, aquelas caveirinhas ali, ó. Ah. Ah, tá lá no meio, ó. Passou ali. Vai vir aqui. É. Tá vindo. Eu quero ir um pouco nela, mano. Vai, tenta. É bem fácil. É easy loop, velho. Tá em mim. Tá em você? Ah, é porque você tá comigo, é porque eu... O radar dela não saiu de mim, aí eu... Ué. Perdeu. Tomei um tapa aqui com o cara. Ah, tô procurando o último gera aqui pra fazer. Uhum. Ah, vai. Ai! Ela sabe atravessar a parede, hein? Sabe subir e andar. É, eu achei que ela não sabia, velho. Tá bom. Aqui em cima tem guarda nessa casa? Tem não, já foi feito daí. Ó. Ela tá indo aí pra vocês. É, ela foi pro lado direito, pro lado de Robson. Eu vou atrair ela. Se ela vinha pra mim, eu puxo ela e alguém tira ele. Tô indo pra Renan. Não, ela passou. Foi pra esquerda, velho. Alguém que tá vindo nas minhas costas. Ela ali, ó.
Ela tá aqui. Tá aqui em mim. Procurando o gel na parte de cima da casa aqui. Não tem. Tá em mim, tá em mim. Tem varão na nossa casa, tem nada. Tá em mim, tá em mim. Pô, não tem nada aqui, velho. Cadê? Ah, achei. Fazendo o último gel. Aí. Segunda? É. É, mas ela me mentou. Ah. Só faz aí que o memento dela é 9 segundos, eu acho. Ou é 10? É 10. O cara tá de memento, véi. Tá bom, não perdi ninguém aí, ponto não. Tem alguém no gel aí? Tá fazendo gel ou não? Tô fazendo. Beleza. É o primeiro dele, né? Acho que é o segundo. Eita. Toma de memento. Eu acho que é o primeiro. Volto já, rapidão. Beleza. É o primeiro. Como é que tá o gera aí? Tá quase feito, só que o cara me viu. Vou tentar salvar o cara lá. Ah, véi. Tá em você ainda? Tá. Ai, mano, derrubou. Fui mementado, velho. Não fui não. Degancho. Seu gerador tá quase feito, velho. Tá em cima ela. Ela tá vindo aqui. Ai, bosta, fodeu. Segura com a maleta tá aí, velho. Essa maleta tá. Perdeu. Tá entrando o cara, tá entrando o cara. Tá, então, eu vou lá no gerador lá então. Tá. Tá minha maleta que tá vazia, vai. Beleza. Aumentou o cara, né? Não, tá de gancho. Tô gancho. Tá, acho que tá voltando aí você. É, não, deixa eu ver. Não, não foi não. Não, não. Nossa, esse maluco ainda vai deitar geral mesmo. Consegue no cara lá ou. Tô indo. Fazendo gerador. Se o cara não tivesse memento, velho. Tá vindo aqui no cara. Onde tá o portão? Ah, filme, derrubou numa só, velho. Nossa, cara, tinha no Ed.
Ah, tem minha mente no S, véi. Já vi onde tá o portal, eu vou tirar você. Beleza. Ela foi no cara do portal. É, eu tô tirando você. Valeu, valeu. Vou abrir o portão. Cara, é só vaza lá que esse cara aí já morreu. Ai, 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 anda, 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 anda. Boa. Ó, oh, cara. E aí, vazar? Sim. É, eu mato sim, o cara não, cuidado. É, esse cara. Ah, baixei pra 12, hein? É. Tá 12 já, rapaz. Passou verdinho. É verdinho, pô. Usando a janela de oportunidades, eu não tenho isso. Vínculo, derruba a barra. Foi. Ó, tinha selecionado o boneco errado ali. Caramba, mano, o mapa já tá completando o arquivo ali, hein, velho. O livro? Sim. Ele trai hard isso aí, velho. É. Ai, ai. Ah, tá. Isso aqui só revela realmente o assassino pra mim. Não era pra todo mundo, não. Achei que era pra todo mundo. Alô? Oi. Oi. Foda, rapaz. Beis? Oi, é. Alô? Ei, oi. Som.
Mandou jogabilidade, aí tava entre maior que e menor que. Caiu a nave do astronauta. Salão do cachorro morto. É, vai ser o mercenário aqui. O marceneiro. O quer apostar? Cabelo. Tá aqui perto já, velho. Tá aqui perto já, hein? É o Caipira. É o Caipira. Tem muita coisa aqui nesse mapa, velho. Cacto, pedra. Alô? Alô? Alô, som. Ah, tá. Ah, tá. Escutando? Escutando. Quem tá fazendo o gerém? Eu e o cara derrubou do meu lado aqui. Tô fazendo um. Tô fazendo um agora. Pior que ele vai vir em mim, velho. Ai! Não veio não. Veio sim. Eu não consegue salvar o cara lá? Uhum. Ele deu pop no meu gera. E foi embora. Tá em mim. Terminei. Tô lá no cara lá. Nossa. Que sede. Segundo gancho do cara. Eita. Que isso. Tá em mim. Tem alguém healando o cara ali, né? Sou eu. Tá. Fazer gera de 3 é muito quebrado. O cara desistiu de mim. Ele vai vindo aqui no gera. Ah. Tá vindo. Me perdeu. Eu tô sem autocare, velho. Tô indo fazer que o gera do cara forcado. Mas de novo no cara, velho. Eu preciso que alguém me heal, velho. Eu tô aqui no gera do meio, velho.
já era do meio da pista aqui. Ai, vida da Kenga, velho. Você não tem self-heal, não? Tem. Não tô usando. Eu acho imenso. Aff, velho. Aí. Aí fudeu, velho. Isso aí tá indo pra vocês, entra aí pra vocês. Logo a gente no chão. Tá não. Ele tá, mas... tá voltando aí. Ah, voltou, é. Pegou um. Tá aqui em mim. Beleza. Se eu pegar, passar pra longe, eu tiro o cara. Mas não tá em mim, voltou no mato. Pegou, pegou. Vai, Matos. Tô indo, tô indo. Eita, tava lá embaixo, já foi. Botou no cara, botou no cara. Vem. Corre. Valeu. Tá botando aqui. Saiu daqui. Ah, ele tá no gerador no meio. Tá em mim. Tô procurando o gerador, velho. Tá no gerador no meio. Beleza, eu vou fazer o outro aqui. Caí. Foi no gera do meio. Passou. Foi pra direita, foi pra. No meio! Não. Foi. Ai, meu Deus, que agonia! Tá aqui perto, volta, vai. Que mato, só. Segui esses matinhos aí. Eu tô lupando ele. Tomei hit. Tá, agora tenta fugir. Tô tentando. Tô no gerador do meio. É, ele deu pop lá. E o outro maluco não faz gera, não, é? Se for na adolante, fecha aquele gera lá, eu acho. Esse do meio? Ah. Olha. Recoei um. O gerador aqui onde eu tô tá em 95%, véi. Ele tá vindo pra cá, véi. Eita, show. Meu gerador tá em 95%. Saiu. Mas o Mato já tá aqui embaixo já. Cura. Não finaliza não. Eu vou pro portão então, vou pro portão. Fica lá atrás. Onde é vocês? Aquele portão que eu buguei e caí. Nossa, acertei todos os seus bagulho na parte branca, velho. Top. Vou finalizar. Finaliza. Ele tá vindo. Tô no portão já. Foi. Abrindo. Portão. Ô, ele vai vir nesse portão aqui, tá? É, eu vou lá no outro lado do. Vou ficar aqui. Ah, eu dei de frente com ele, velho. Abre aqui? Ei. Acho que ele saiu daqui, Renan. Tá 9-9 aqui, hein? 9-9. Cai. Ele saiu daí. Tá 9-9. Eu caí. Vou pro segundo gancho. Beleza.
Beleza, galera, como é que você tá, cara? Bateu no cara. Não, o cara se curou, quer dizer. Ele saiu daqui, velho. Tá vindo em mim. Tá indo em você. Dá pra me salvar, eu corro pro portão do mato, velho. É que eu não tenho Dead Hard, eu não tenho nada, velho. Chegando. Ele tá aqui perto, hein, velho. Tá aqui comigo, velho. Bora. Corre. Qualquer coisa eu tenho pra você, velho. Beleza, eu não posso mais ir pro gancho, velho. Ah, eu lupei ele. Beleza, você consegue sair? Tem um portão bem pro seu. Sim. Aí. Vou lá. Fica aí. Esse portão tá aberto aqui. Tá. Uhum. Ele tá aqui no portão, indo nesse portão aqui. Melhor vocês fugir, ué. Ele vai camperar aqui de spa. Ah, eu fui, o mato que foi. Não, relaxa. Ele tá indo lá no outro portão, acho. Voltou. Ah, não, ele vai me camperar. Corre, mato, tá aqui, ele tá vindo. Vai. Tem você. É. Corre, Matos, corre. Errou. Eu saí. Foi. Boa. Boa. Nossa, GG, Matos, valeu. Oásis do Velho Oeste. Ai, minhas costas tá doendo. Ai, com uma pata dessa na minha costa foi foda. EG, o erro do maluco foi tentar acertar aquela serra ali agora. É, no final, é. Eu tinha ido normal pra cima de você, hein? Também. Ele tinha me acertado se eu tivesse esperado. É. E aí, Glenn, mais nada. Como é que você tá, cara? Beleza? Cara, Renan tá 4, véi. Cara roubado. Primeiro bebê da partida. Renan agora tá nos top 1, véi. É, só vai vir agora a pedreira aí, viu? É. Vou mais jogar com ele, não. É doido. O cara é pro player. Essa agora foi boa, viu? Foi top. Eu nem vi o Randall não sobreviveu, velho. Não vi, velho. O Randon fugiu, pô. Ele abriu o portão e meteu o pé. Vadiu. Ainda podia pedir aquela pizza, né? Pra poder passar a noite aí comendo. Virar até 7 da manhã. Ó, oh, velho. Eu hypei porque eu tô com vontade de chegar até o rank 1 agora. Hypei. Eu tava com aquela
atual Death nojento, velho, sem nenhum porco pra correr, velho. Não tinha nada, tava tudo level 1, velho. Não tinha nada pra correr, velho. Vai explodir. Vai explodir. Wilson, temos um problema aqui no fone do rapaz. Parou? Parou. Interferência, os caras tá fazendo merda no domo. Ah, falando nisso, Robson, você conseguiu concluir lá o negócio do... das insígnias lá de um ano e tal? Tem que fazer isso aí, velho, tem que desenhar só, porque eu já planejei como é que é cada um. Ah, beleza. É Jesus ali tá com a gente, é? Salve, Jesus! Eu ia falar que era o recorde do Harry Potter, velho. Jesus. Faz inveja não, ó. Otário. Cadê o Robson? Mas não é. Como assim, cadê o Robson? Tá no tá lobby não. Ué, mas eu tô entrando na partida. Aí, agora foi. Eu não tava vendo esse cara aí, barbado, só vi pela live. É Jesus, meu. Com tintura, né? L'Oréal, Paris. Nossa, isso daí, velho. Parece um bucha de prato, velho. A barba dele. É. Como que é o nome? Bucha de prato. Bucha. Não, é. Bombril. O famoso Assolan. Ô, Renan, como é o nome do cara aí? Jesus? Mac. Tá bom, Renan. Você pediu, né, velho? Vai de gank, hein? Rapaz, tava aqui de boa, né, Renan? Você pediu, cara. Oi? Eu tava aqui de boa e você pediu, né, velho? Não é, velho. Calma, calma, antes de começar, deixa eu falar. Minha live não dropou um FPS sequer, velho, até agora. Eu botei uma opção lá no Streamlabs pra poder reduzir a parada automaticamente se tiver com a rede instável. Aí parece que tá GG. Mas enfim, G. 3. X. Cabelo. Você tá bem? Baixa a cabeça, baixa a cabeça. Um dos segredos da música do DBD é que eu tô com instrumentos com martelo. Pô, baixa a cabeça aqui esperando os tiros, velho. Cadê as... Velho, eu ainda tô tentando... entender como é que você faz isso, velho. É, pois é, tô do lado do Corvides aqui, ó. E aí? Dale. Corre lá que eu vou ficar andando aqui. E aí, a caçadora, hein? Esse cara não sabe fazer a gota, velho. Não tem não. Tem um totem ali, velho. Vou fazer aquele totem. Abri primeiro. Vai, faz. Eu vou correr. Já bateu no... Eita! Eita! Abriu uma sopa, hein? Não, ela não, deu não, duas, foi... mas não sei como. Foi machadada e hit, foi eu machado, acho. É. O cara entrou em choque. Eu, ó, o gerador tá travado aqui, hein? Beleza, eu vou pegar o bagulho aqui. Tá. Aqui. Não devia ter pego isso daqui, velho. Ah, é bom que tá. Robson salva ele. Tá vindo em mim, ela. Bom que Robson salva ele, eu tô longe pra caralho. Tava fazendo um gera aqui. Jesus. O cara tava em mim. Que tô, foi? Eu rolei. Tô curando o cara aqui. Tem você ainda? Não. Tô indo pra cá. Desistiu. Tomou um 360 e desistiu.
Tá indo pra um gerador que tá sendo feito aqui atrás, hein? Renan, tá vivo? Vou fazer gerador aqui. Vou purificar um totem. Ela tá bem perto de mim, velho. Vou fazer um totem aqui. Pensando bem, eu vou deixar. Que susto! Totem. Eita porra, ela tá aqui do lado, velho. Ela tá de tanatofobia, né? Está aí, o gerador tá 90% do que eu fiz ali. E o killer ele fica com a coroa. Lá viu você, viu? Aham. Ela me perdeu já. É, ela tá aqui ainda, tô vendo a aura dela. Ela foi pra ir. Tá pegando machado. Já salvou o Fanta? Já. Olha, ela tá perto do gerador. Tá, vai jogar machadinha em alguém. Qual o gera que tava 90% seu, Renan? Então, eu vou. Eu vou lá. Esse aqui, ó. Ela tá aqui. Me viu. Ah, não viu. É de pé aí que eu vou terminar o gera. A vaca me acertou. Você tá dentro da casa, Max? Tô aqui, tá bom, subi. Tô mal. Relaxa. Derrubou. Saiu, hein? Foi atrás de você. Pegou. Ela vai vir em mim agora. Olha. Tá em você ainda? Tá, não tá mais em mim não, velho. Beleza. Quase aí. Tem um gera aí na casa que tá a metade. Nossa, ela tá vindo em mim, eu acho. Nossa, velho, o random. Ela passou atrás do random e não me viu. Tá voltando em mim. Pegou o random. Fazer um totem aqui. Oi. Acabei de estourar, viu, Max? Eu vi. Tô sempre lá, tá no random ainda. Parece que tá, não veio ainda. Não, ela tá vindo. Machado. Ai, negão, olhei pra trás, velho. O machado veio. Renan? Oi. Fazendo? Gera. Pois gera aí pra nós. Perto de mim, velho. Ela tá em mim. Deu pop no meu gera. Voltei a fazer o gera dentro da casa, velho. Segundo andar. Ela não viu, velho. Achei a chave, velho. Tá com a chave roxa, velho. Ela tá em mim? É mim? Ah,
O cara estourou meu gera, velho. Não acredito que então. Ah, continua em mim. Continua em mim. Recura depois daqui. Continua em mim. Tem um gera aqui atrás, é, Renan? Aham. Uhum. Continua em mim. O cara estourou aqui, velho. Continua em mim. Beleza. Quase ativer. Cadê o próximo? Ah, ela tá em cima da casa, no segundo andar. Pode ser, eu tô lupando ela, só tenta aí. Beleza. Ela saiu de mim, desistiu. Foi muita informação na mente dela. Ficou tiltado. Tinha que derrubar dois pallets num killer, velho, na missão. Se bem que ela não desistiu tanto assim não, velho, tá em mim. Tô vendo, alguém que tá aqui na casa, volta pra trás, acho que eu sei, mano. Aqui, ó, ela tá vendo, é um pouquinho pra sua direita, eu acho. Então ela passou ali, eu acho. Porque eu tô aqui, ó, no gerador. Caí. Quase que eu fui pra ela, falou direito pra esquerda. O Radon tá lá perto, acho que vai passando aí numa luzinha. Ela podia ter me colocado lá no basement, não colocou. Pera aí, segura um. Jesus tá aqui pra me salvar. Tá, porra. Eu ia falar pra segurar porque o Rob tem adrenalina. Aham. Pode fazer. Tá, vou terminar aqui. Pode terminar. Batendo no mar. Aí, GG. Tava no mar. Ainda. Tô indo em mar, só tancar o hit. Ah, pegou, véi, de machadinha. Que vaca. Acho que eu tiro, eu tô com a chave, viu, velho. Ela tá vindo aqui. Ela tá vindo aqui. Sai daí, mano. Sai daí. Ai, caralho, velho. Até a cara virei pro lado, velho. Morro na boca, velho. Até a cara virei pro lado, velho. Se vocês seguirem pra esquerda aí, a gente já abriu o portão aqui, praticamente. Não, o portão tá 9-9. Eu vou de base agora, velho. Ah, não acho que eu vou se matar. Ah, vai achar. Ah, tá voltando. Eita, tá atrás. Eu tô 9-9 aqui já, velho. Ela carregou, hein? Carregou. Tô usando o tique, velho. Corre, Matos, corre. Eu vou tentar achar a escotilha ou o portão que vai vazar, velho. Mas um eu vou de base. Eu tô tentando salvar o Randon aqui, velho. Eu vou aí também. Se distrair, eu tiro ele. Desistiu? Não, lá não tinha coisa. Ah, o cara correu pro lado. Ah, bicho burro, mano. Correu pro lado do. Ah, do ele, tava, killer, ele tava de struggle, ele vai morrer. Ela tava sem machado, pelo que parece. Correndo, que eu não posso tancar.
Eu não sei onde tá o portão, véi. Você vem pra essa direção que você tava vindo, na esquerda aí. O portão tá aqui. Ó, boa. Por aqui. Tadinho do cara, velho. Voltou pra salvar o Matos e... Ah, eu tirei ele. Ele foi pro lado do killer. É, pois é. Tentei, amigo. Vai, cura. Não, você não pode tomar, velho. Você não pode tomar. Eita porra! Eita porra! Me acompanhando da minha orelha, velho. Pra que tá essa agora falou assim? Eita! Tem perk por divisão do Kira. Ah, mano, é foda, velho. Pô, fiquei com dó do cara agora, velho. Tadinho, velho, tadinho. Ele podia ter simplesmente fudido nós ali, mas ele voltou pra salvar nós. Caralho, que isso? Que? Meu jogo. Foi. Tá totalmente sem resolução. Ué, você não tomou uma faquinha no final, não? Tem um pack que faz isso. Beleza. Não, pô, sério? Como é que arruma isso, velho? Eu vou saber. Sai do joguinho. É uma boa. Nossa, velho, tinha bugado a resolução. Convida de novo. Já consegui arrumar. Rejeitar o do Max e aceitar o do Renan. Quase 30, só falta 10 níveis só. Deixa eu ver aqui uma coisa. Deixa eu ver os perks dele, porque... Dependendo, eu posso jogar de Dead Hard e... Mas foda que aqui não tem adrenalina, eu gosto de jogar de adrenalina, velho. Mas se você tiver no gancho na hora, cai também, é? Não. Não, mas se alguém me tirar do gancho, eu sou curado antes de coisar, entendeu? É bom, velho. Jogar de adrenalina é bom. Ajuda. Vou com ele porque eu já posso ficar caladinho se for com ele. Pegar uma roupa bem camuflada dele aqui. Eu gosto de camuflar, é? Beleza. Ai, é isso, velho. Que coisa feia, velho.
Renan, acorda, Renan. Oi. Acorda, rapaz. Oi. É Silvio Santa? Acorda, porra. Ah, oi. Ô, oh, Robson, quando você fizer live, você tem que botar aí o salve da bolinha, viu? Beleza. Pô, velho, é mó simples fazer isso aqui, velho. Deve mesmo. É sério, pô. Eu também achei que era mó complicação, velho. Mas não é com o lábio, velho, é só com a bochecha. Quê? É só com a bochecha. Aí você bebe na live e tenta fazer ali, ó. Ah, véi. Será, véi? Não é tipo estourando o lábio, não. É só fazer com a bochecha. Fazer o salve da pomba. Tem até grilo lá. Tem até grilo, velho. Putz, grilo. Ó. E eu falei grilo? E cadê aquela nuvem de gafanhoto? Vai dando o quê? Né? Tá vindo ainda? Acho que não chegou ainda no sul ainda não. Tô tentando a bolinha, velho. É, tô chegando próximo. Ah, não. O cara, velho, estourando o bagulho ali, ó. Não, tô estourando nada, velho. Aí, tô com a afta, velho, porra. Tá vendo? Bolinha maldita. Mano, já, vocês cresceram tanto. Obrigado pelas risadas, pelas memórias e por todo o apoio de cada ano que passa. David, diretor de criação. Pega na minha mão. Ei, valeu por jogar Dead by Daylight. Jerome, gerente sênior de produto. Paraíso do combustível, ferro velho, alto vale. Nossa, já caí. Um oferecimento já caí na frentezinha de um baú aqui, ó. De novo, caçadora, velho. Ah, velho, caixa de ferramenta. Passou por mim, velho, ela que doideira. Quem é que tá tentando fazer bolha aí, velho? Ela tá lá. Ela tá pra ir, Renan. Isso, corre aí, corre. Eita! Eita porra, eu vi, hein? Pois é. É o Fallen, velho. É. Fallen brasileiro. Pega você aí. Pega você? Estouraram o bagulho aí, tô passando. Não. Mas estouraram aí, eu tô indo embora. E colar ali, mó na humida pra fazer o gerador, os caras estouraram, velho. Pô, velho, foi mal, velho. Desculpa, você me perdoa? Não,
Ó, oh, rank 4, o todo poderoso. Então já era aqui dentro, é quase pronto, né? Tá aqui perto, acelera lá. Tem espaço pra você não, viu? Não, sai daqui, sai. Mas tá mais rápido, eu tô aqui com a espinha que acelera. Sai daqui, sai, sai. Você não é bem-vindo. Vai abrir a porta, vai abrir a porta. Abriu. Ela tá lá direito da gente, hein? Aqui tá safe, aqui tá safe. É, aqui não tem nada. Eu vou seguir alguém, porque qualquer coisa eu uso o seu guia de escudo, velho. O cara tá me seguindo, velho. Ih, tá errado, porra. Eita, tá aqui, tá aqui. Aí, eu dei de cara com ela, velho. Nossa. Aí, pega ele aqui, por favor. Pega ele aqui, não pega eu não. Eu aqui, eu. Nossa, velho, pior que ela foi no cara mesmo, velho. Cega. Puxa, é cega. Olé! Alguém precisa de bagulhinho de aniversário aí? Não. Só nos outros personagens. Olé! Tá tentando jogar em mim, velho, a puxadinha. Olé! Aí toma olé. Pá. Porra! Olé! Vai, Fajera, tô aqui! Foi 5. Tô fazendo, Gera. Vai pegar mais. Tá porra, ainda que tu joga, velho! Ah não, velho, esse grilo, velho. Tá parado. Vai que tá. Vai que tá, é muita pressão, é muito gera sendo feito. Ela não sabe o que faz. Tô tentando um mira, vai. Vai que eu tô finalizando mais um aqui. Foi. Pô, agora jogou certo, só que ela errou um pouquinho ali. Ai, caralho, até a cabeça baixei aqui, velho. Ó, Vai. Ela tá brincando. Tá porra! Voando a cara da zorra, é isso, velho. Vai pegar mais. Tô fazendo aqui o último gera, velho. É ficar de brincadeirinha aí mesmo. É, ela tá aqui. Tá tentando mira. Acho que ela só queria um negócio do aniversário, velho. Eita, porra, agora ela... Tomou na boca aí, hein? Toma aí o aniversário, presente pra você. Você tá de adrenalina aí, Renan? Não, mas já me curei. Tá. A gente vai terminar agora, velho. Aí, pode? Pode? Dela. Mano, eu vou ir atrás dela porque eu preciso pegar ponto com ela, velho. Senão. Nossa, esse machado voando aí, velho. É. Cruzou o mapa todo o negócio. Eu vou deixar o portão aqui 9-9, tá? Aham, aqui também. Não, o portão aqui tá 9-9, velho. Aqui também. Toma. Eita. Ai, tomei. Nossa, velho, o maluco é bom de acertar, ou o Matos que é bom de esquivar. Tô deixando a saída. Cadê Renan? Renan? Na saída com o cara aqui. Ah, eu tô no portão de saída também, e aí? Parado, negrinho. Caralho. Cura não é? Tá porra.
Os caras ficaram suando, velho. Ai, cai! Opa, vou embora. Vocês conseguem vazar? Eita. Tá todo mundo engateando ali, ó. O mato sai. Aê. Tô aqui ainda. Ah lá, velho, não ganhei ponto, mano. Bosta, viu? Fugir. É, eu ganhei ponto. Azar o seu, Renan. Larguei um beijo sua linda lá pra ele. Pra quem, pô? Pro Killer, ficou lá conversando no chat. Ah. Ele falou o quê? É, ele se pegou a missão errada. Matar, né? Pô. Eu não tava afim de matar, porque pegou a missão errada. É, aí me fudeu por causa disso, velho. Já começou a goteira. Tão alto, velho. Um dia você aprende, não. Um dia você fala aprende. Assim, fala assim, ó. Aí Robson vai dar aquele mergulho, ó. Aí começa a se afogar. Agora, agora, você tá ali embaixo. Tenta respirar, vai. Bolinha, bolinha. Bolinha. Ah, mano, não toquei o grilo, velho. A pouco chega a gata e dá uma tapa em você. Para com isso, desgraça. Isso não é um grilo, porra. Isso é um grila. Pô, velho, eu fazia isso na sala, velho. O professor ficava puto. Quem tá fazendo isso? Nossa, velho, na hora da prova, todo mundo em silêncio. Era muito bom, velho. Eu fazia a prova tipo no auditório, velho. Que era por número. Daí era a sala inteira em salas diferentes, entendeu? Você não fazia a prova na sua turma. Você fazia a prova na sala que você caía na ordem pela letra do seu nome, pela primeira letra. Pela ordem do alfabeto. Sim, aí eu sempre caía no auditório, velho. Aí o auditório é imenso lá, aí eu ficava fazendo eco. Esse o Renan tá dando. Aí voltou. Tá, matou o cachorro, velho. Matou isso, velho. Matou o cachorro. Ai, velho do céu. Eu vou se mijar, velho. Pera aí, vai dar ruim. Deixa eu mijar, já volto. Eu acho que eu também vou no banheiro. Pera aí, deixa eu até tirar o pronto aqui antes que comece. Já volto.
voltei. Alô? Ah, tá. Na continuação, Didi by Daylight, façanhas ao amanhecer, você precisará ficar consertando geradores para sempre para um orfanato enquanto entoa canções natalinas. Socorro! Fiquei preso no domínio da entidade. Artista de personagem 3D. Olha, a galfada. Fato, devíamos ter chamado a distração de pedrinha. Galfado que é, pai? Fiz com a boca, ó. Aí, ó. Ó. Tá lá, comendo ó. Bolo de novo, velho. É... bolo, velho. Agora é queijo. No bolo. É... salgado. Viu, velho? Aquela skill lá, distração. Os caras botaram que é pra ter chamado de pedrinha. Mas era pra ser pedrinha mesmo. Pois é. Macmillan. Opa! E aí, velho? Beleza. E aqui eu contei G2A. Já tá aqui, véi. GTA. É o invisível, véi. É o Spectro. Nossa, ele, véi, eu fui pegar o bagulho de aniversário. Ele saiu na frente, surgiu. E ele tá sem sino, véi. Tá sem barulho do sino. Não, tá com barulho de sino, sim. Ah, ele tá correndo atrás de mim, véi. Ah, não, na hora de aparecer tá sem o barulho mesmo, é verdade. Ah. Vai, corre. Eu quero derrubar a pallet aqui. Sai. Eu também preciso derrubar a pallet. Opa, e aí, vai, beleza? Droga. Não deu muito certo isso. Ele tá visível aí já. É. Opa, e aí, vai. Seu fone tá ruim, vai. Parou? Derrubei a pallet e ele de novo destruiu essa porra. Pô, velho, eu não gosto de jogar contra o Spectro, velho. Ah, cara. Tô te vendo, Renan. Não adianta tentar me assustar, não, viu? Oi? Tá diante de vocês aí. Bate o sino pequenino pegando o meu lenço. Nossa, ele apareceu aqui, hein? Tá indo pra vocês, ele passou por mim. Vai em alguém que pulou a janela. Renanzinho pequenino, seu Mickey tá ruim. É o Gustavo Garcia. É o quem? Ai, não, me assustei, velho. Alô? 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 Aê, alô? Alô? Eu vou atirar o zóio ali, mano.
falhando, viu, Renan? Parou? Parou. Fui de base. Vou tirar o Renan. Ele tá atrás de você, mato. Errou. Ele tá comigo, mas terminei o gelo. É, sai de mim, sai de mim. Tá, ele foi no Gera e eu dei olé nele. Tomou um 360, ficou perdido, Renan. Aí que é bom. Tem alguém que tá gemendo embaixo de mim, velho. Eu tô aqui em cima na casa. O cara tá embaixo de você gemendo, velho. Ele tá vindo aqui. Tá indo atrás do Randon aí. Alguém fazendo gera? Tô escondido. Tava eu, mas ele tava aqui. Tô saí. Fazendo um. Tô aqui em cima na casa do... Mato. Ah. Aqui em cima, no caso. Ah, mas... Sabia que tinha segundo andar aí. O cara vai de base agora ou vai tomar struggle? Não sei, acho que esqueceu. Acho que é struggle, velho. Eu tirei ele uma vez, não tava no struggle não. Ah, você tirou ele? Sim, tirei ele uma vez. Ah, você acha que você me tirou, né? Ah, foi? É. Enfim, ele tá vindo em mim, ele tá vindo em mim. Tá aqui. Pulou, foi no máximo. Vou terminar a gera. Aff. Tomei. Tá que pariu, velho. Ele tá indo em alguém que tá fazendo gera aí, ó. Sou eu. Eu vou de struggle. E eu vou de run. Run, dang, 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 dang. Tô na check aqui tentando. Ixi, ninguém tirou o run, não? Não. Ele tá aí, tá aí, tá aí, tá perto de vocês aí. Sim. Se eu tomar mais um, eu caio. Eu tô tentando salvar o Renan. Ah, velho, meu Dead Heart não saiu, velho. Já foi, hein? Tenta se soltar aí, tenta se soltar, porque eu também tô indo pro gancho. Peguei mal ali, velho, foi mal. Tenta se soltar aí, pô. Tenta se soltar, miséria. Não, eu tô tentando, né? Tô bem separado aí. Tô de ponto, que é todo óleo duas vezes em barricada, né? Primeira partida. Salvar o Randon, velho.
Vou sair dele, hein. Do DBD, né? Depois vai pro Rocket League, não é isso? Não, do Liquida. Dormir, velho. Nossa, meia-noite ainda, velho. Pois é, eu tô pedindo falando. Véi, eu tive umas duas da manhã. Tá pronto, tem mais duas horas aí depois da saideira. Meu Deus. Eu já tô na saideira. É, como assim, mano? O cara é um... É, louco. Tem que fazer uma coruja também, velho. Essa cama é muito alta. Tem gente dormindo aqui, eu não vou fazer. Muito alto? Muito alto, é a coruja. Ai, ai, velho. A live dos animais perdidos. Aí ela fez um beatbox de porta. Isso é coruja? Porra! Eu vi o Saci, eu vi a Curupira, mas menos a coruja. Quem tava fazendo isso aí era o Renan, pô. Ah, tá. Eu não, não fiz nada, não, velho. Você sim. Se fosse imitação de chupacaba, tá certinho. O cara querendo desmerecer o meu trabalho, velho. Eu não fiz nada, não, mano. Tô dando risada aí, do bagulho. Fez sim, cara. Confessa, velho. Fiz nada, não, pô. Fez, pô. Vai dar copyright aí se fizer, hein. Copyright de coruja. Ô, Renan, ô, Robson, como é que é aí o do gafanhoto? Chegou ainda o gafanhoto. O gafanhoto é um grilo maior, pô, então tem que ser um grilo grave. Mas eu gosto de fazer o gafanhoto quando ele tá se debatendo pra morrer, velho. Como é que é? Engraçado. Mas eu não sei fazer. Barulho? Mas sim, pô. Eu não sei fazer o barulho dele se debatendo pra morrer, mas é o mais da hora. Como é que é, Renan? Eu não sei, velho. Beleza. O bicho tem que andar mal calma, tá gritando. O gafanhoto levou o estrogão. Tá levando o nascido mais espaço. Pera aí que eu tenho que ver isso aqui. Ai, véi. O grilo agora ficou cyberpunk, ó. Não sei se é um apito que ele comprou. Você tá achando que tá imitando o beija-flor e ele apitando. Porra lá. É o gafanhoto, velho. Na hora do almoço a gente joga as partidas do DVD. Ah, quero que aquela nuvem chegue aí, velho. Pra você pegar aquela raquete, matar mosquito, levantar lá pra fora da janela e tá, tá, tá. É muito grande, mano. Vai estourar minha raquete, velho. Já bota pra carregar aí 220, velho. Olha. É o sabiá na terra da gaviota. Ah, velho, não consigo. É o gaviota. O cara me desconcentrou, velho. Tô do lado do da Corvid aqui, ó. Eita, porra, já começou, caralho? Já.
De novo essa caçadora, velho, tá dando frame drop, velho. E a... Eita, daquele lado, aqui do lado, ó. Nossa, que isso? Vai tomar aí, ó. Ela tá em mim, hein? É. Nossa, que mapa horrível, velho. Mano, esse mapa é muito grande, velho. Já tomou 360 já. Tomou não! Dei perdido. Nossa, achei o totem enfeitiçadão. Ela tá em mim. Cai. Esse maluco é bom, viu, velho? Descansa de minar. Tá aí, nossa, velho, tá do lado do. Do onde a gente tava fazendo gerador, velho. Pô, esse cara é bom, viu, velho? Esse cara é bom. O maluco tem skin e tudo, velho. Ele foi pra minha direita. Eu vi, ele tá vindo aqui agora. Tá vindo aqui. Caí de novo. Pô, velho, esse cara não erra, velho. Tá porra. E aí, beleza? E vai, beleza? Beleza. Fazer um 69 aqui. Sai daí, louco. Ele vai derrubar todo mundo agora, véi. Vou não pra você, Robson. Oi? Qual dos dois você? É ele. Ele é o. O outro sou eu, né? Eu tô 9-9. Beleza. Também tô. Carrega o cara, hein? Carrega o cara. Ele quer que a nota aqui e faz o totem. Faz o totem. Eu vou correr daqui, velho. Eu vou pegar, vou subir e vou fazer. Tá vindo aqui, Matos. Eu vou cair e vou morrer, mas eu vou fazer o. Pronto. Boa. Deu catch. Agora eu morri. O cara lá. Ele tá indo, eu vou ser, mano. Ah, não morri não. É isso. Tava. Pena aí, mano. Tá recarregando, vai lá, rápido. Tá indo aí. Deu uma volta. Ah, vai te achar, velho. Valeu. Calma. Tá vindo aqui, ele tá vindo aqui, só corre. Nossa senhora. Morri. Véi, o cara não erra ainda. O cara é muito bom, velho. Nossa, ferrou, velho. Eu ia desarmar lá a parada, achei que ele ia te carregar agora. Isso aqui, velho.
Então eu morri, volto já. É você, mano. Tá, perdeu aqui. Tá aqui em mim, velho. Vou procurar as cotilhas, velho. Ah, velho. Ai, meu Deus. Primeiro gancho, segundo? Primeiro. Ah, desceu. Ah. Nossa, foi. Quantos ganchos? Vou de base agora. Putz, velho. Por aqui agora. Ainda mais nesse mapa agora, velho. Ah. Era. Segurar um pouco pra ver se eu... Ah, soltou. Oh, no!
merda, só ainda bem que foi a minha saideira, véi. Olha a escotilha, véi. Eu me soltei dela, véi. Nossa, eu dei continuar, achei que você tinha ido de base. Ah, é, eu tinha, mas aí. Eu saí. Ah, mano, eu não foda esse mapa aí, só vou deixar a escotilha. Fechou já. Pô, os dois não estavam caídos? Como é que o Matos conseguiu levantar? Eu sou foda, mexi o dedo no toba dela e ela largou. Caralho, velho, o cara vai fugir, velho, nem fudei. Nossa, velho. GG jogão, hein, Matos? Ai, achei fácil. Beleza. Tá, o que foi que o Renan fez? Morri. Mas você não perdeu o ponto, né? Perdeu. Não, mas também não ganhei. Mas por um pouco. Em cima do limite da rabiola da parafuseta. Não sei se eu vou mais uma ou se eu vou de base. Calma aí, rapidão. Voltei. Qual o nome dessa cena dela? Caçadora, né? É. Isso. Se quiser jogar DBD, a gente troca o jogo, velho. Não, não. Não é isso. Não, pô, DBD tá viciado, velho. É que tá batendo sono, velho. Deixa eu ver se, né? Como eu tô rank 4, dá pra cair contra o óleo do café. Ela não tá on. Pior que DBD, se eu for, só vou mais uma, velho, eu acho. Ok, Rocket, vai pro Rocket. Não sei o que é que quero jogar, velho. Toma Sky. Isso. Também não sei. Eu tô com aquele bicho lá, velho. Que passou. Se fizer Rock, tá falando, velho. Acho que DBD não... Chutou. Meei. Então bora. Ah, mano, eu perdi 3 pontos, velho. Por causa do Skiller aí, velho. Bora. Safado. O cara ficou AFK, coisa. O cara joga demais, aí, velho. Esse daí joga, tá de rasca. Então bora.